E aí, pessoal, tudo beleza? Hoje eu quero mostrar para vocês aqui como corrigir um erro aí, um erro que acontece geralmente com jogos, né? Quando você vai tentar jogar algum game aí no seu PC e você percebe que ele não pega por causa de um erro de DLL. É algo muito comum, isso acontece bastante. Como que a gente soluciona esse problema? Eu vou mostrar aqui para vocês. O erro é esse aqui, ó, o de DLL. Olha lá, o programa não pode ser iniciado porque está faltando X input 1 underline 3.dll no seu computador. Tente reinstalá-lo para resolver esse problema. Você vai reinstalar o jogo e muitas vezes também não vai resolver porque ele não instalou direito essa DLL. Como que a gente vai solucionar esse problema? Bom, vamos lá para o passo a passo. Eu vou deixar um link aqui nesse vídeo, no comentário fixado aí, o primeiro comentário aqui do vídeo, tá? Você vai abrir a aba comentários ali, você vai ver que tem um link que vai te possibilitar pegar essa DLL. Então, você acessando esse link, você vai ir para essa parte aqui, ó, deixa eu mostrar. Aqui, ó, de download, que é do Google Drive. Você vai clicar em download, vai baixar o arquivo do DLL, normal, baixou. Tenta abrir o link como uma nova guia, para você não perder o tutorial aqui, beleza? Feito isso, você vai ter dois programinhas no seu computador. Deixa eu mostrar aqui. Dois não, um só. Depois você vai fazer o outro. Deixa eu mostrar aí na tela para vocês. Deixa eu ativar a tela aqui cheia, porque a gente vai precisar instalar e configurar. Na verdade, é mais instalar. Vamos lá. Acessamos aqui, ó, o programa que vai vir é esse aqui, tá? Ignorem todos os outros pastas aqui, esse aqui do meio. Você vai selecionar esse aqui, ó, DirectX Joom 2010 aqui. Fechou? E você faz o seguinte: vai aqui, ó, e cria uma nova pasta, tá? E põe um nome aí, por exemplo, Direct9 ou D9. Eu vou pôr só D9 aqui, só de exemplo, tá? Vou deixar aqui do lado dele, ó. Porque é aqui que a gente vai jogar o programa. Então agora você vai ir no arquivo aqui no CDzinho e vai dar dois cliques nele. Ele vai abrir o software aqui, ó, normal. O Direct você confirma no Yes. E nesse browser você vai escolher a pasta. Só que não dá para aumentar, não dá, né? Queria mostrar mais perto para você. Dá através disso aqui, ó. Pera aí, mas deixa. Eu vou selecionar a pasta que é a D9, que a gente criou aqui na área de trabalho. Então você geralmente está lá embaixo, tá? Ó, aqui, ó. No desktop, D9. Acha a pasta, dá OK e dá um OK de novo para ele jogar os arquivos. Ele está jogando os arquivos aqui dentro. Jogou. Vai aparecer 1 milhão de pastas aqui. Enfim. Agora você vai aqui no executável, que é esse DX Setup. Vai dar dois cliques no DX Setup. Confirma. Sumiu a tela para vocês? Não, né? Tá funcionando. Aceita, avança, avança e deixa ele instalar o DirectX aqui, o DirectX 10 para vocês, tá? Ele vai instalar, inclusive todos os DLLs que estão faltando. Vamos lá. Ok, se você já tiver, pode ser que já tem um erro aqui, mas geralmente ele instala. Deu OK, concluiu, perfeito. E agora, a partir que você fez isso, você testa o seu jogo. Caso ainda tiver dando problema, reinicia e testa o jogo em seguida, beleza? Se caso você jogou esse aqui, ele sumiu esse erro e apareceu algum outro erro, coloca o nome do erro aí na descrição aqui também nos comentários para eu poder saber qual que é o erro que deu depois, porque você pode ter resolvido um problema, mas o seu jogo ainda precisa de alguma outra coisa. Isso pode acontecer, né, por vários motivos aí. É um erro até de instalação do game. Fechou? Espero então, meus caros, que tenha ajudado vocês, que possa solucionar esse problema do DLL. Agradeço aí a todos que assistiram e bons jogos, boa gameplay. Valeu!